Por que essa preocupação com o status da rede, com o suporte da rede em 2025? Qual é a perspectiva que a gente tem? O metaverso, ou as versões do metaverso, elas começaram a ser usadas precisamente na indústria. Eu tenho um exemplo até da própria Nokia com a Flex, fazendo um gêmeo digital de toda a linha de produção. Isso deve para o mercado de pequenas e médias empresas e a gente imagina que até 2025 vai chegar no mercado de consumo. Com o mercado de consumo atingindo pelo metaverso, nós vamos ter um monte de aplicação, por exemplo, seu óculos estaria dando todas as informações, possivelmente nas minhas redes sociais, do que eu fiz ontem. Ou seja, muito mais interatividade. Vai ser um complemento da tela do celular que a gente tem hoje. Nós vamos sair dos smartphones complementado por outros dispositivos, que vai ser o óculos, a pulseira, tudo isso. Então, esses novos dispositivos vão ter um requerimento muito grande de latência, de velocidade, que hoje nós não atendemos ainda nem com 5G. O que eu quero dizer com isso? Atendemos em termos de velocidade, sim, mas quando nós tivermos milhões de pessoas conectadas em São Paulo, Rio de Janeiro, até no interior, no campo para produção agrícola, nós vamos precisar de novos requerimentos de rede. E até nós brincamos, 2025, 25 megabits de uplink, 25 megabits de downlink e 25 milissegundos de latência. Fazer 25 milissegundos de latência, poucas redes fazem no mundo hoje, nenhuma rede 5G no Brasil. E fazer esses 25 milissegundos de latência na Amazônia vai ser muito mais complicado do que fazer em São Paulo ou Rio de Janeiro. Então, esse horizonte de preparação que nós temos é uma janela de 3 anos que nós precisamos pensar como nós vamos fazer essa evolução. Com certeza, os investimentos que estão sendo feitos para trazer esses novos dispositivos são da ordem de bilhões de dólares. E as empresas vão querer ter isso no mercado brevemente. Mas como que as redes vão ser preparadas? É um tempo muito pequeno. É um tempo pequeno, mas o próprio 5G já é uma preparação para isso. O que nós temos que analisar são as futuras demandas e como isso pode impactar, e principalmente para as operadoras, como monetizar isso. Não adianta nada eu fazer toda essa evolução e continuar com o mesmo nível de serviço que a gente tem, o mesmo nível de preço. Nós precisamos imaginar essa equação de que é interessante para o consumidor, de que é interessante para a empresa operadora e de quem é interessante e fundamental para a criação desse novo ecossistema em torno dessa realidade aumentada que vai ser, a gente imagina, como o futuro das telecomunicações. Você não está sendo muito otimista que esse metaverso vai mudar tanto assim em pouco tempo? Não vamos chamar de metaverso, mas esse mesmo otimismo talvez a gente tinha em 2007, quando foi lançado o smartphone. E a gente previa que desde 2004, os dispositivos seriam com telas programáveis, com aplicativos que você faria download e altamente customizáveis. Talvez não vai ser metaverso, vai ser N-verso, qualquer outras versões de verso, ou múltiplos metaversos, que até é uma tendência que a gente começa a observar, ela começa a ver a realidade. Só levando um ponto de atenção, a Europa começou hoje a pensar na regulação dos multimetaversos, como isso vai interagir. Então, se tem uma preocupação do regulador europeu de chegar a esse mundo novo com essa interação de redes múltiplas, é uma preocupação que nós temos que ter, talvez otimismo ou pessimismo, mas que deve acontecer, porque nós precisamos de novos meios de interação. E a realidade aumentada a gente imagina como o próximo meio de interação, até chegar no 6G.